Fala pessoal, hoje eu quero fazer um vídeo um pouquinho diferente, né? Eu quero dar ali as minhas impressões sobre essa nova liga do PoE que saiu na sexta-feira, né? Vai fazer mais ou menos uma semana, né, que saiu. Para mim a liga começou no sábado, né? Porque sexta-feira ninguém conseguiu jogar. Então hoje marca ali a primeira semana. Eu acho que já já joguei em solo, em parte, já já rodei umas duas builds, então dá para passar mais ou menos o que, que eu aprendi. E dar umas ideias aí, quem sabe, para dar uma melhorada, né? É, e também tocar um pouco no estado do game atualmente e o que eu diria que é uma ilusão de escolha, né? Que a gente tem, principalmente quanto às builds que a gente joga, né? Hoje no PoE. Então, vamos lá. Antes de eu começar a falar sobre o Ultimato, eu quero. Puxar um pouquinho a máquina do tempo ali e lembrar vocês aí, eu não sei há quanto tempo vocês estão jogando, mas há quatro anos atrás, né, saiu uma liga que chamava Breach, né? Basicamente uma liga parecida com o que a gente tem hoje, né? Você atravessava ali um portal que abria uma zona que ia expandindo e os, os bichos iam aparecendo, você iam matando eles na medida do possível e. E você tinha que sobreviver basicamente ali, matar todos os mobs pra ganhar o loot. É basicamente parecido ali, né? Lógico, a qualquer momento você poderia correr pra fora da zona, não tinha problema nenhum. É, e eu acredito que. Eu diria que nessa época aí do Breach, é, o Pioí começou a tomar uma. Um, uma sei lá, uma, um caminho diferente, vamos dizer. Né? É, hoje, se você olhar o tema das últimas ligas, principalmente. Ultimatum e até ritual é, é tentar colocar o maior número de bichos possíveis na tela para galera matar, entendeu? É... E eu acho que isso tá chegando num ponto que tá sendo em detrimento do gameplay como um todo, né? Em geral, no POE. Se você olhava Ritual, que é uma liga que é basicamente idêntica, né? Essa liga que a gente tem onde você tinha um totem, onde você clicava, você ficava preso numa área e você tinha que matar os bichos para poder comprar os itens que estava dentro desse totem. A diferença agora em Ultimato é que você fala com um cara, ele sumona uma área e você tem que lutar várias, né, digamos, ondas de mobs para conseguir loots ali que vão aumentando em dificuldade. A Diferença é que você não tá preso dentro do circo. Então é, a ritual era até tranquilo, você conseguia de fato ver o que estava que acontecendo, né? É, você conseguia prever, desviar das coisas, né? Então, se você gosta de uma build que dá mais dano e tem menos defesa, você conseguia jogar sem problema. Agora, em ritual, não, cara quer dizer, em ultimato, né? Ultimato, você chegou num ponto em que se a sua build não é tanque e se a sua build não dá dano suficiente para sobreviver a algumas das, da... das ondas ali, você não consegue jogar a liga, né? O resto do game tá normal como sempre. O problema é que agora, é... por isso que eu falo da ilusão de escolha, né? Se você não joga uma build específica para fazer o conteúdo é, você simplesmente não consegue fazer. Aí pode até ter gente que vai falar, ah, mas isso sempre aconteceu no POI? Cara, não necessariamente. eu Porque a galera vai falar, ah, teve sempre build específica para matar boss. Sim, existem builds que são melhores em certas áreas do game. Só que nada me impede de usar uma build que é ótima para matar é, mapa, limpar mapa, para fazer qualquer tipo de boss. Cara, se você procurar no YouTube aí, você acha um vídeo de um level 40 matando o Shaper. O cara era level 40 com os itens merda. Ele só sobreviveu porque o cara sabia todas as mecânicas da luta, ele desviou de tudo. Então, o cara literalmente com zero de defesa, não era nenhuma build encada que imortal, que nem tinha algum tempo atrás, o cara, por ter conhecimento do game, ele consegue fazer o boss, fazer qualquer outra mecânica, né? Na habilidade ali, no conhecimento e tal. O que não é o caso do ultimato. Por você estar tá preso numa área com um spawner infinito de mob e que spawna aí 10, 15 elite, que tem aura, que bufa um ao outro. E o escambal, você vai tomar um hit. Uma hora ou outra. Então, se a sua build não consegue sobreviver, um hit aqui e ali. Você não consegue fazer a mecânica da liga. Tem uma galera que é, me assiste que tá chegando no meu stream e fala, Guilherme, eu não consigo fazer. O que, que eu faço? Eu falei, cara, infelizmente, se você não. Se a sua build não tem ou essa mecânica de defesa, ou essa, ou essa, ou essa, ou essa você não vai conseguir fazer. Foi até a razão de eu ter trocado de uma build de Arc, que eu tava rodando, com Max Block, e, é, Mind Over Matter e Agnostic e o pra uma build de Espectro. Porque na minha cabeça eu falei, porra, se eu tenho que parar pra bater, eu vou apanhar horrores, ainda mais nos mapas mais altos. A gente tá falando dos mobs maiores, mais rápidos, com mais vida. Então, eu pensei, porra, eu vou pegar uma build de Summoner, que dá um dano absurdo e que eu não preciso estar tá parado para fazer isso. Agora, a minha estratégia é: eu tenho quatro flasks defensivos. Eu deixo meus espectros destruindo tudo que tá na tela, enquanto eu fico correndo em círculos dentro do ultimato. E aí tento desviar o máximo possível das coisas, né? Os raios que põe no chão, as caveiras de fogo, bola de gelo, a nuvem de poison, então. E. Entende que para mim eu tô achando que tá super desconectado a parada, né? Você hoje, você vê, a minha build agora, em vez de focar em, em ver o que, é que eu tô fazendo, matar um bicho específico, não. Pega uma build que dá o maior dano em área possível, onde eu não tenho que mirar e nem pensar no que eu tô fazendo, enquanto eu corro em círculos. Tipo. É complicado. Isso tem sido uma, uma direção que a Didi tem tomado em quase todas as ligas, né? O foco é botar o maior número de mob na tela ao mesmo tempo. E aí, por quê? Porque a galera quer ter aquela explosão de loot, né? A galera quer ver loot voar para tudo quanto é lado. Teve até um cara que, se eu não me engano, hoje ou ontem, foi banido porque ele descobriu um bug em que ele conseguia brotar basicamente loot infinito na tela. E aí, por causa de... Lagava tanto o servidor e o cara dropava tanto dinheiro sem precisar fazer basicamente nada que ele foi banido por três meses. Ele e o time inteiro dele, né? Disso, ele mais cinco caras, entendeu? Lógico, ele tava dando um exploit, sim, mas você tem que entender que esse exploit só é possível devido a essa nova filosofia que a Didi tá usando de colocar em, em números insanos de mobs na tela e eu acho que tá perdendo um pouco. A essência do POE, que eram lutas bem. As mecânicas eram mais interessantes, eram lutas mais bem feitas, né? Digamos, você tinha uma, um espaço para o skill do player. Agora não, eu tenho que cumprir um checklist. Antes de fazer qualquer build. Eu não jogo. Eu jogava POE hardcore no começo do POE. Hoje eu não jogo, porque, cara, você nem vê o que tá te matando hoje em dia. Você tem que cumprir um checklist. Ah, eu sou imune a todos os Os, os tipos de elemental. Choque, freeze, Ignite, sou. Ah, você tem block? Tem. Você tem Regen? Tem. Tem 10k de vida? Tem. Papapá. E mesmo se você cumprir todas as caixinhas ali. Você pode simplesmente pisar em alguma coisa que te dá um shot e você não, não vê. Se você procurar no YouTube aí, highlight da galera morrendo e os streamers morrendo, não deixa eu mentir. Fora que o, hoje mesmo eu tava assistindo uns streams mais cedo, antes de começar a gravar esse vídeo. E eu vi um co um... como é que ele chama? É Cavarosco? Um streamer é, gringo. Ele entra no Awakener, o Awakener tá com uma skill... E o gráfico não aparece, ele toma um one shot com 9k de energy shield, com a build super tunada. Então, tipo, cara, você perde o tesão, ó, tem horas de jogar, principalmente se você é um player que joga no hardcore, por causa dessas coisas, entendeu? E eu acho que. O que que eu recomendaria pra Didi fazer, né? Porque é fácil eu vir aqui reclamar, blá, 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 blá sem dar uma solução. O que eu acho que seria mais interessante, principalmente para essa parada do Ultimato é você ter o tema da liga é sacrifício né é... a gente tá falando dos Vol, toda aquela lore do PoE, mas o tema é sacrifício cara, quando você clicar naquele totem tó... não é nem um totem, né? mas quando você começar um encontro ali do ultimato meu, me bota um elitezão tunado em que ele fica cada vez mais forte quando você mata a galera que tá em volta. Tipo o Soul Wither, né? Que já tem uma mecânica parecida. Só que aí você pode criar uma parada diferente. Quanto mais bicho você sacrifica, ele ganha habilidades diferentes e tal. E aí você realmente tem que preocupar é com o cara grandão que tá lá no meio. Entendeu? Ou algo do tipo. Em vez de, sei lá, tacar 10, 15 elite na minha tela. E eu ter que ficar correndo deles, tentando sobreviver, ou matar, ou fazer sei lá o que. Entendeu? Dá um espaço pro player jogar. Em vez dele ficar no piloto automático spamando os flasks e correndo em círculos, ou fazendo whatever. Um amigo meu começou a liga que ele tava fazendo uma build super da hora de Berserker lá. Só que chegou num ponto que. Os ultimatos estavam matando ele, porque ele é melee, ele tem que ficar parado no meio. Aí ele simplesmente tacou o foda pegou a build mais tanque que ele achou na porcaria do fórum lá. Hoje ele tem uma build de Mountain Strike, que se ele ficar parado enquanto ele tá batendo, ele é imortal. Então ele senta no meio do ultimato e fica segurando o botão direito. Tipo, legal. Super, né... O cara tá super engajado ali no gameplay. Então, tipo... Sei lá, cara... É complicado. Essas são basicamente os meus, né, meus o que eu tô, minhas impressões, né, é, sobre essa liga. Tô me divertindo, tô. É, eu acho, para mim eu, eu acho que eu, eu, eu posso até, pode até parecer meio hipócrita, né? Mas eu adoro essa parada de sair matando um monte de bicho na tela. Só que, cara, eu eu, cons... eu acho que é divertido para mim porque eu tenho, por exemplo, um PC que aguenta rodar o um negócio, porque tem uns amigos meu, coitado, os caras jogam o game numas máquinas mais antiga aí, porque, cara, comprar periférico e PC hoje em dia no Brasil é tão um absurdo, né? Tem que guardar três meses de salário para comprar uma placa de vídeo. Então é foda, velho. Então fica. Como que você joga em PT? A primeira liga em um bom tempo que a gente conseguia jogar em PT, legal, porque todo mundo ganha item, só que agora eu tenho que tentar não derreter o PC da galera ao mesmo tempo. Então, assim, sei lá, é basicamente estou falando aí, essas paradas nunca tem script, então eu tô passando para vocês o que, que eu acho da liga. Eu acho que eles poderiam diminuir um pouco o spawn dos bichos, bufa os bichos mais é, elite aí, para parecer que é uma mini boss fight né dentro de cada um dos rituais. Eu acho que seria mais interessante. Eu sei que a Didi tá ouvindo, eles devem provavelmente fazer algumas mudanças, como eles sempre fazem nessas ligas, né? Mas eu só acho que nesse momento tá um pouco bagunçado, né? Mas é isso aí, passar aqui só para deixar aí minha, minhas impressões aí, o que, que eu tô achando da liga. Eu tô me divertindo, mas. Aquela história dá sempre para dar uma melhorada aí. E... Estou streamando aí todo dia de segunda a sábado, às 14 horas, né? A gente vai aí até altas da noite. E domingo depende aí, né? Dos, digamos, da, da agenda. <laughs> Mas é isso daí. Se você puder passar no stream, o link vai estar na descrição. Aqui também vou colocar o renda do stream. E é isso aí, galera. Puder dar like, sub, tudo aquelas bagulho que vocês já estão acostumados. E tamo junto. Até a próxima.